Isso. Valeu, Milton! Tudo direitinho. Totinho! Vem que vem! Cadê o Cleiton atrasado? Um do lado do outro, direitinho, por favor. Direitinho. Cadê a mulher incrível? A mulher incrível, cadê? Rápido, rápido, rápido! Chega mais pra cá, pessoal, vai pra cá. Baixa pra cá pro lado, pessoal, vem pra cá. Aqui, chega pra cá, aqui. Costa aí, aí. Avatar, Fortista, Zumbi. Galera, Parmalat. Fica direitinho aí, galera, fica aí. Totinho. Tá faltando a mulher incrível, rápido. Rápido, rápido. 2, 3, 4, 5. Seis. Mulher incrível chegou aí. Do lado aí, mulher incrível, do lado. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Quantos jogos mortais, cadê? Joga mortais, cadê? Já chegou? Fica direitinho aí, ô Todinho. Que pariu. Jogar essa porra dessa caixa lá embaixo. Fica direitinho aí, vambora. Dá uma vontade. Chega aí no cantinho. Muito bem. Porra, telefone disparado, meu caralho. Olha aí. É o seguinte. Chega pra trás, todo mundo em fila. Aí, aí. Isso, aí, em fila. Deixa eu pegar os envelopes. Deixa eu pegar os envelopes. Todinho. Olha só, dentro de cada envelope desse, é um prêmio de dinheiro. Terceiro, segundo e em primeiro lugar. Quero dizer para você que esse ano é uma satisfação enorme ter feito essa festa, com certeza parou o Rio de Janeiro de verdade, tá? Dizer para você que no ano passado, quem escolheu a melhor fantasia foi o público. Esse ano, a comissão da casa, a diretoria da casa, resolveu premiar o concurso. Então, quem escolheu foi a diretoria da casa. Então, tá aqui na minha mão. Cadê a champanhe? Alguém me ajuda aí com a champanhe. Pega aí. Todinho! Todinho! Vai levar a champanhe. Olha aqui. Em oitavo lugar. Uma champanhe, obrigado pela participação. Todinho. Valeu. Obrigado, meu querido. Em sétimo lugar, Parmalat, rapaziada. Parabéns, galera. Original. Show de bola. Em sexto lugar, mulher incrível. Parabéns, mulher incrível. Show de bola. Valeu. Quinto lugar, o Zumbi. Vem ao peixe. Parabéns, Zumbi. Show de bola. Em quarto lugar, a Mortícia. Parabéns. Em terceiro lugar, um prêmio. Segura aqui. Um prêmio de R$500. Em terceiro lugar, aqui tem uma mensagem, tá? Eu quero! E aqui está, vamos contar comigo. 100. Ai, irmão, sem justiça. Recebe da mão de David Brasil, né, tem um dia. Em terceiro lugar, Transforme! Transforme, terceiro lugar! Chega champanhe também! Amanhã eu vou matar, velho! Em segundo lugar, conta aqui, David! Vamos matar, velho!
recebe na mão de dele de Brasil R$1.000. Confere. E uma champanhe, cadê a champanhe aqui pra ele? Em segundo lugar, Jogos Mortais! E em primeiro lugar, Fantástico!